Maldito!
Jade, nada de antizina. Mas ainda não fui na sala de aula C. O subsolo é bem grande. Encontre a chave. Eu vou te achar por lá. Thank you.
Pode me dar uma mão aqui? É, claro. Meu Deus, Crane, você é um imbecil. Por que não bota a sua cara na porta e grita? Ei, aqui, venham nos pegar. Ei, vez ou outra não tem problema uma abordagem mais direta. Puta merda. Isso é explosivo plástico, não é? Escuta, leva essas coisas pra torre. Eu lido com esses filhos da puta. Não seja ridículo. Vamos lutar juntos. E arriscar deixar tudo isso com eles? Não, vai na frente. Eu cuido disso. Me encontra na torre. Me promete que não vai deixar Raheem chegar perto daquele ninho. É claro, eu prometo, eu prometo. Agora vai.
Estou aqui! Vamos acabar com isso! Onde está indo? Isso ainda não acabou! Onde está indo? Isso ainda não acabou! Estou aqui! Vamos acabar com isso! Pare com isso e desça! Vamos resolver isso! Onde está indo? Isso ainda não acabou!
Beleza, Jade, esquece. Não importa mais. Tá legal. Escuta, eu vou dar os explosivos pro Said e você fala com o Rahim. Certifique-se que ele fique bem longe daquela colônia. Pode deixar, Jade. Não se preocupa. Valeu.
Precisa de alguma coisa? Como posso ajudar? O sinal de rádio está mais forte do que nunca. Há várias coisas para serem feitas aqui na torre. Eu espero que você tenha um tempo para checar o quadro. Estou recebendo.
de outros lugares. Crane, Said me falou dos explosivos que vocês encontraram. Que ótimo, né? Jade entregou pra ele. Said fazia parte do esquadrão de bombas, então ele entende disso. É, foi um lance de sorte. Mas seria melhor ter encontrado a Antizina. Meu parceiro Omar tá se certificando que Said coloque ótimos cronômetros nas bombas. Nós temos que dar o fora antes que elas explodam. Uou, nós? Não existe nós. Quer dizer, o ninho tem que ser destruído e agora é possível, mas... eu vou fazer isso por conta própria. Mas... é o meu plano. E eu vou executá-lo perfeitamente, eu prometo. Mas... ai, merda. Não adianta discutir com você, não é? Ok. Eu te chamo assim que o Said terminar. Então, estamos de acordo? Acho que sim. Estamos ou não? Sim. Estamos de acordo. Tá, mais uma coisa. Eu tenho visto esse tipo estranho de infectado. O Dr. Zero está no trailer? Eu queria falar com ele. Não, ele está na enfermaria visitando a doutora Lina. Obrigado. Nos falamos daqui a pouco.
E aí, doutor, tem um minuto? Oh, é Kane, certo? Como posso ajudá-lo? É Crane. Lembra quando eu falei daquele infectado estranho que eu vi, o que me viu e correu feito um foguete pra longe de mim? Bom, eu acabei de ver mais um e ele fez a mesma coisa. Acho que ouvi seus colegas falarem sobre tais criaturas fugitivos. É assim que eles chamaram. Pelo visto, eles têm preferência por certas áreas da cidade, mas só aparecem de noite. Será que conseguiria capturar um e me trazer uma amostra do corpo dele? Veja só, pensei uma coisa. Bem improvável, eu sei. Mas se essas criaturas preferem as áreas em que deixei minha isca experimental... Bem, não vamos nos apressar. Obtenha uma amostra, mas tem que ser fresca. Então você vai ter que trazê-la rápido. Ok. E onde exatamente encontra esses troços? Me disseram que o intendente tem mantido um registro deles. Há várias coisas para serem feitas aqui na torre. Eu espero que você tenha um tempo para checar o quadro. O que posso fazer por você? O Dr. Ziri diz que você sabe onde encontrar esses... fugitivos. Infectados super rápidos, cobertos por feridas verdes. Ah, sim, sim. Posso te mostrar a direção certa. Aqui, aqui e ali. Apesar de que, para mim... Se os problemas não procuram você, você deveria procurar os problemas. Sabe as palavras. Obrigado. Como posso ajudar? Vem cá, tem um negócio especial para você.
Você não vai encontrar coisa melhor em lugar algum.